Kwamis, adivinha quem vai ser a Ladybug esse fim de semana? Eu! Como se a minha ajuda não bastasse pra proteger Paris! Assim é bem mais prudente, Trix! Peraí, eu não posso ser a Ladybug! Tá vendo? A Ladybug é a Marinette! Eu preciso de um nome de super-heroína diferente, tipo o Capitão Bug, ou Wonder Bug, ou melhor ainda, Super Bug! Isso, eu adorei esse nome, Super Bug! Agora só precisa ser super cuidadosa o tempo todo, deixar tudo super secreto e levar tudo super a sério e não fazer uma super bobagem! A Marinette não é só a Ladybug, ela também é a guardiã dos Miraculous! Se a guardiã confia em você, então você tá preparada pra fazer isso! Tem razão, Tiki, tenho certeza que vai dar certo, e se eu der sorte, vai ser um fim de semana tranquilo! Ah, com certeza, super tranquilo!